O bruxismo nas crianças também pode ser primário ou secundário, e assim como nos adultos, é preciso saber fazer essa identificação e a diferenciação antes de pensar na conduta para o seu controle. Porém, nas crianças é muito comum que o bruxismo seja secundário, por exemplo, a problemas respiratórios. Ou seja, a criança faz mais eventos de bruxismo porque ela está gripada ou com algum processo alérgico como a rinite. Então, quando a criança está obstruída, ela vai fazer mais bruxismo do sono.